Fala aí galera, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Fulino, vamos para mais um vídeo desse canal. Seguindo aqui com a vida de Birubiru. Birubiru hoje já pegou os cartãozinhos aqui, juntou 90k. E agora a gente vai fazer o seguinte: nós vamos vir aqui no desconto. Vamos aqui na nossa página 3. Eu já comprei uma relíquia, ó. Já comprei uma relíquia aqui. E agora a gente vai comprar mais 3 relíquias, tá? Que a gente, para depois, futuramente, a gente fazer a nossa. Comprei aqui 3, foi. Agora é o pacote. Pacote. Aqui, ó, 3 relíquias. Vamos abrir logo, né? Aqui, aqui. E aqui. Ok? Essas 4 relíquias aqui vão ser usadas para a gente estar podendo fazer a nossa atual relíquia ou melhorar ela para superior e para a gente transformar. Na Admeto Superior, a gente precisa de uma de cada, uma inigualável, uma perfeita, uma suprema e uma imortal. Todas elas X, tá? Então a gente já vai deixar comprado aqui bonitinho aqui pra gente, tá? E agora que a gente tem mais esse pouquinho de cash aqui, eu vou estar fazendo uma coisa que eu considero para mim extremamente importante, porém é uma coisa que gasta muito cash mesmo. Que é a nossa constelação, tá? Vou dizer que passas aqui. Essa aqui eu tenho que tirar uma gema. Soquete, gema, deixa eu ver se tá aqui. Não, o material deve estar aqui dentro da mochila. Aqui. E vou estar tirando aqui a gema para não perder. Pronto. Feito isso, o que eu vou fazer? Eu vou estar deixando as duas partes e fazendo as partes que ainda faltam, tá? Então vamos lá, vou dar um ordenar aqui. Eu já tenho a espada. E já tenho o amuleto. Vamos em loja. Acho que está em aprimorar. Está em aprimorar aqui. Bom, nós já temos a espada e amuleto. Então precisamos da armadura. Vamos comprar aqui. Então é 66. Espada já temos. Amuleto já tem. Escudo aqui. 66. Outra coisa que a gente precisa também é isso aqui. Precisamos de 110 para 2. 220. Isso. E deixa eu ver se tem aqui o outro item. Não, não temos. Não temos. Deixa eu ver se alguém vende, porque senão fica muito complicado. Primeiro eu vou perguntar se alguém online. Alguém onde é ótimo. On. Pronto, aqui. Porque teve um evento uma semana que passou aí que dava o item talismão de fusão. E a gente precisa de 160. 160 não, 160 seria. A gente precisa de 80. Vamos ver. Pelo jeito não tem ninguém online, então não tem problema não. A gente compra aqui 80. E agora a gente vai fazer os que faltam, tá? Vamos lá. Constelação, sintetizar, são dois itens de cada, dois aqui, ó, dois aqui, agora fecha, constelação, despertar, não despertar dois, um aqui. E dois aqui. Pronto. Constelação de novo. E vamos para fusão. Vamos esse aqui, né? Opa, errei. É só um. Não vai dar para fazer esse aqui porque faltam mais 10. 10, 10. Vamos para mais 10 aqui. Eu só estou fazendo dessa forma porque realmente esse servidor aqui está abandonado. E eu realmente achei que haveria uma junção nessa última semana, não teve. Então é por isso que nós estamos fazendo o item. Entendeu? Porque vocês poderiam estar comprando o Talismã de Fusão do Zodíaco de outro player. Teve um evento passado aí que deu muito disso. Entendeu? Então por isso que eu estou comprando. Mas se vocês não quiserem gastar o cash com isso aqui, vocês podem simplesmente estar comprando de outro player, tá? Agora que nós temos os itens já fundidos,
Agora a gente para aqui a gente vai clicar aqui, ó, por exemplo. Tá mais um par aqui, é um amuleto, né? Amuleto. Isso. Nós está nível 7. Vamos lá aqui. A gente está no 7. Aqui. O que que houve? Oh, não, estamos no 8. Então vamos para o 9. Temos algum aqui já, super talismã. Transformar em 9. E agora esse aqui, para transformar em 10. Deixa eu ver se eu tenho mais algum aqui sobrando para comprar. Cadê? Não. Não. Aqui, ó, 20. Vamos lá, na loja. Cadê o super talismã? Deixa eu ver se está aqui atrás. Não. Super talismã. Ah, cadê isso? Talismã normal ou cadê o super? Aqui o super. Vamos comprar mais 20. Pronto, mais 20. E agora a gente faz o último aqui de amuleto. Ok? Para encantar esse item aqui, eu preciso de pedra de encantamento, que é essa pedra aqui. Que por acaso eu só tenho 10. Eu precisaria de mais 5. Aí onde eu posso comprar isso? Poderia comprar na loja por um preço um pouco mais avançado. Quer ver, ó? Vê se eu acho ela aqui. Cadê? Aqui, ó, por 3K. Mas se você vier aqui no palhacinho aqui, ó, clica aqui. É, troca de cupom, não. Cadê? Tenho várias ofertas para você. Aí, ó, cristal raro de encantamento. Ó, vai me custar só 1K. Então vocês compram aqui, tá? Vamos lá. Tem várias ofertas. 2. 3. 4. E 5. Pronto, agora a gente vai vir encantar. Equipe. Aqui. Melhor. Alto. Melhor, né? Fazer assim. E agora a gente vai botar mais 15. Vai para mais 15. Pronto, mais 15. Agora a gente pode pegar ela aqui, ó. Ela vai dar um índice de esquiva muito bom. E tenacidade também, ó. Olha nossos status. Vamos equipar. A gente foi para quase 4 mil de tenacidade. E também pegamos bastante. Pegamos 190% aqui de acerto. Muito bom mesmo. Vamos ver o que mais que ela dá. Da velocidade de ataque, vamos para 387. Ó. Muito bom mesmo, muito bom. Agora a gente vai ter que fazer isso com todos. Com todos. Imagina quanto que a gente não vai gastar, hein? Meu Deus do céu. Deixa eu ver como é que tá o ranking de consumo. Nossa, eu tô chegando a 1 milhão de cash gasto. Meu Deus do céu, é muita coisa. Tá, vamos lá. Agora aqui, a arma. A espada aqui tá no 3. Vamos olhar aqui. Fusão. É fusão mesmo. É, cadê espada, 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 espada? Tá aqui. Nós estamos em qual? Na 3, né? Aqui, então 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vezes 40. 7 vezes 40, 280. Então, vamos lá, né? 280. Cadê o bendito do item aqui? 280. Então vamos lá. Primeiro comprar 250. Depois comprar mais 30. Isso. Feito isso, vamos começar, né? Aqui, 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 aqui. Não, tá lá para baixo. Aqui, né? Vamos lá. Uma. Isso gasta um dinheiro maneiro. Então fiquem preparados para gastar. Aqui. Isso. Foi. Foi. E foi.
Olha a grana que a gente, cara, gastou um dinheiro fuderoso. Vamos lá então agora, né? Tem várias ofertas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14 e 15. Pronto. Vamos aqui em encantar. Vamos jogar esse item para lá. Vamos clicar em alto. Vamos tirar aqui, que a gente só precisa de um por encantamento, que é 100%. E vamos botar mais 15 também. Pra vocês verem quanto de cash a gente não gastou. A gente tava com 375, né? A gente tá com 140k de cash. Gasta pra caramba, mas muito mesmo. Pronto, aqui. Vamos equipar. Vamos ver pra quanto a gente foi. A gente pegou 11k de ataque. 11k de ataque, 60k de HP e 9,4/9,5k de defesa, ok? Pra você ver. E o que que essa arma aqui dá de bonitona? Ela dá mais 15, ó, pegamos 402 de velocidade de ataque e pegamos mais 10% de crítico. Nosso crítico está em 185%, ok? A nossa velocidade de ataque está em 402. O que acontece? Eu poderia fazer os outros itens? Sim, poderia, sem problemas. O problema todo é meu gold, que eu não tenho gold suficiente para fazer os outros, entendeu? Então eu vou deixar para uma próxima vez, tá? Outro dia a gente vem aqui e termina esse vídeo, tá bom? É porque realmente eu não tenho gold e para ficar um bagulho no meio do caminho não tem graça, tá? Seria legal se a gente cantasse todos de uma vez, ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até aqui, não esqueçam de se inscrever no canal, não esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha, partiu, fui!